Esse vídeo, vamos começar assim, transformando soda em escamas, que é quilograma, para soda líquida, ml, quilograma, ml, quilograma. Vocês também estão confusos, né? Primeira vez que eu fiz também foi só Jesus na causa, uma confusão só. Mas é a coisa mais fácil do mundo e eu estou aqui para te ensinar a transformar soda líquida. A soda em escama para soda líquida 50% de força, tá bom? Vamos começar pelo começo. Jaqueline, precisa disso tudo? Olha, pessoal, se você não tiver, não fica desesperado, mas se você tiver, usa, tá bom? Se você for fazer sem, você vai ter que tomar todo o cuidado do mundo, tá? Então, simbora. É simples assim, ó. Então, eu peguei a soda 98 a 99 de pureza e coloquei aqui dentro para a gente transformar em soda líquida 50%. Eu coloquei até aqui, ó, nessa parte aqui, porque esse pote ele é de 500 gramas. Aqui eu coloquei nessa parte de baixo, tá? Para poder a gente fazer certinho. A margarina não vem aqui em cima. Vocês já notaram isso, né? Que ela vem nessa partezinha aqui baixa. Nessa medida aqui embaixo. Então, foi só isso que eu fiz. Coloquei a soda aqui dentro. Nessa parte aqui, ó. Tá? E agora, nós vamos estar colocando aqui dentro. Eu tenho aqui, ó, 900 ml de água. Eu não tenho 1 litro. Aí agora vai dar 1 litro. Só observa. Sempre a soda por dentro da água, por cima, do jeito que você entender aí, tá? Nunca ao contrário. Você vai mexer até dissolver. Vai ficar quente o negócio aqui, tá? Quando você estiver mexendo, mas tem que mexer até dissolver. E não olha por cima quando você for olhar, olha por baixo, assim, ó, de lado, para você ver se tá todo mundo dissolvido. Então, aí agora vocês prestem atenção, olha a marca, perfeito, 1 litro, ó. 1 litro, certinho, tá? E aqui nós vamos deixar esfriar no mínimo 24 horas. Esse é o detalhe de fazer soda líquida, gente. É mais para deixar ela descansar do que o fazer. O fazer é muito rápido. Só que esse processo de 24 horas de descanso, tá? É que vai acontecer a mágica. Olá, meu povo! Se passaram já mais de um dia, tá? A nossa soda líquida já está ok, perfeito. Então, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo que hoje será aquela receita de sabão líquido, sendo que é aquele nosso sabão de limão, sal e açúcar, só que é a pedido de inscritos. Obrigado, você que deixou aí o comentário que queria o sabão com soda líquida e em quantidade menor. Então, simbora para o nosso vídeo de hoje, que é a pedidos de inscritos. Então é isso, ó. Limão. Só que se você perdeu o vídeo que eu limpei essa panela que brilha assim, eu vou deixar o link aqui embaixo para você ir lá também. Depois que terminar esse vídeo, assistir nosso sabão em pedra, feito no liquidificador, pronto em minutos, pessoal, que brilha tudo. 2 limões. Cortadinho assim, ó. Ei, inscrito, amigo! Dessa vez não cortei o limão na mão, hein? Ó, obrigado pelo carinho. Então, 2 limões cortadinho. Uma, duas, três, quatro, 5 colheres de mãe para nós fazer uma glicerina. Meio e mais meio. 1 litro de água, meu povo, temperatura ambiente, tá? E agora nós vamos levar pro fogo
para fazer aquela glicerina caseira, pois é, e turbinada com limão. Aqui, meu povo, eu vou estar usando apenas meio litro da soda líquida que eu fiz, tá? Meio litro de óleo. Hoje eu estou usando óleo limpo. Vou colocar um pouquinho de água só para ativar a soda. 100 ml de água. Água em temperatura ambiente. Deixar aqui que já já a gente vai usar. Viu que misturou a soda e o óleo? Vou estar usando aqui, pessoal, 2 colheres de sopa de sal. Pois é, isso mesmo. Viu que misturou? Para que é que serve o sal? O sal, meus amores, além dele fazer ajuda no teu sabão, em todos os sentidos de qualidade, ele também vai proteger a cor das suas roupas, tá? E aqui eu tenho etanol, aquele álcool do posto comprado agorinha, sabe? Porque aquele álcool do posto comprado e guardado, às vezes ele pode simplesmente fazer teu sabão estragar, gente. Eu tenho vídeo aqui no canal já falando sobre isso e mostrando sabão que deu errado por causa de álcool comprado e guardado, tá? Se você tiver aquele álcool da farmácia, acima de 70%, tá, pessoal? Tem gente que diz aí que fez com 70 e que deu certo. Meio litro de álcool. Estou usando etanol até pelo valor, que é bem mais barato do que o outro da farmácia. E agora vamos sabonificar isso aqui, tá? Quando chegar no ponto de sabonificado, aí eu mostro para vocês para o vídeo não ficar muito longo, tá bom? Já já eu volto. Aqui é rapidinho. Com a ajuda do filhão, né, gente? Olha, pessoal, os sinais de que começou a sabonificar, tá ficando branco e por onde pinga, tá tudo esbranquecido, ó. Tá tipo mel. Tá na cor de mel, todo mundo misturado, tá? Então, sabonificou o óleo já. E o chá está super quente, nós vamos entrar aos poucos. Espreme para sair tudo e bora trabalhar. Misturar bem, tá? Viu que misturou bem? Aqui eu tenho 8 litros de água. Eu não sei se vai caber tudo, então eu quero fazer 10 litros de sabão. Deixa eu ver aqui. Qualquer coisa a gente bota mais. Nós vamos botar. E essa água tá em temperatura ambiente, tá, pessoal? Essa água aqui tá em temperatura ambiente. Bora lá, aos pouquinhos. Thank you.
Se você nunca fez um sabão detergente, olha como é que ele tá, ó. Chega, sabonificou bonito, bicho, gente. Sabão perfeito, danado. Esse aqui é porreta, meu povo. Todo jeito o bicho fica bom, olha só. Gente, que receita abençoada, gente. Dá like, gente. Curte aí, gente. Se inscreve no canal Jaqueline do Arame, gente. Porque Deus é Deus de detalhe na minha vida, meu povo. Porque toda vez eu falo com ele que só quero só ser luz na vida de vocês. Mais nada. Não quero ser perfeita. Perfeito só o nosso Criador. Então, meus amores, aqui é só um detalhe pequeno de nós todos. A minha vontade de acertar, a minha vontade de economizar, porque isso aqui é uma economia doméstica. Esse sabão, gente, ele é tanto detergente como sabão. Ele limpa muito, meu povo. Se você quiser, aqui dentro você pode colocar agora água sanitária, gente, vira um gel. Se você tá achando que isso aqui é gel, ó. Deixa eu ver se eu consigo. Olha, gente, se você tá achando que isso aqui é um gel, pois pense num gel mais gel. Pois é, gel, gel. Imagine quando esfriar. Gente, eu vou começar a editar esse vídeo antes de eu terminar. Ele já vai estar bem mais frio. E aí eu venho aqui e já mostro para vocês, porque olha, gente, olha esse mel. Não, isso aqui é mel. 10 litros de mel, meu povo, com meio litro de óleo. Olha, perfeição. Perfeição, gente. Calma aí, eu vou já voltar para mostrar o bicho como vai ficar mais porreta do que já tá. Eita, meu povo, eu já tô rindo, eu já tô rindo. Sabe por quê, gente? Porque o negócio ficou perfeito demais, gente. Que receita perfeita, olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Gente. E o brilho desse sabão, gente, ele está translúcido. Olha, dá para fazer 20 litros perfeito. E se você for querer fazer ele mais gel, se você colocar aqui 1 litro de água sanitária, ele vai ficar 2 vezes mais grosso. Deixa nos comentários se você quiser que eu faça ele com água sanitária mais grosso. Gente, olha essa perfeição desse sabão, gente. Meu povo, perfeito, perfeito. Jaqueline, posso botar mais água? Pode. Esse sabão aqui você regula a grossura que você quer, tá? Isso aqui, ó, é perfeição demais, gente. Essa receita ela dá certo de todo jeito. Mas te falo uma coisa. Receita de sabão é para ser seguida, tá? Não é você tentar, tá tudo liso. Não é você tentar fazer milagre. É você fazer a receita, tá bom? Gente, perfeito. Pode fazer na casa de vocês. E o bicho ainda tá quente, hein? Foi rapidinho a edição, porque o sabão é muito rápido de fazer e por ele ser com soda líquida, já dá para você usar, porque a soda líquida, gente, ela já perdeu um pouco da força dela. Porque quando você faz a soda,
ela automaticamente, gente, ela é dissolvida. E ela dissolvida, ela vai perdendo sua força, mas ainda é muito forte, tá? Mas é diferente da soda em escama. Tá bom? Ficam todos com o Espírito Santo no lar de vocês, meu povo! Tchau, até o próximo vídeo. Calma aí, pessoal. Vou ver se faz espuma rapidinho. Vamos ver se faz espuma? Vamos ver se faz espuma? Só com a sujeira, hein? Não tá nem com o produto total, ó. Vamos ver se faz espuma? Vamos ver se faz espuma? Vamos ver se faz espuma, meu povo. Vamos ver se faz espuma. Olha isso. Eita, meu povo de Deus, meu povo de Deus, meu povo de Deus. Não, gente, não, gente, não, não. Olha. Olha isso aqui, meu povo. Olha.